Fala galera, Legal Tovis na área, beleza com vocês? Lembra aquele outro vídeo que eu fiz da motoquinha que tá no cantinho mostrando pra vocês ali, né? Eu tava até um pouco desanimado, né, cara, porque a moto não queria pegar. Então eu vou falar pra vocês que agora ela tá pegando, tá funcionandinho, né? Tá dando certo o projetinho nosso aqui. O que acontece? Eu levei na oficina aqui perto de casa, o jeito que ela tá ali mesmo, toda desmontada ali, ó, sem o banco, sem nada, levei na oficina ali pro cara ver e ele conseguiu fazer ela funcionar. Já descobriu qual era o problema, vou mostrar pra vocês aqui agora, né? Como eu falei pra vocês no vídeo anterior, se fosse por mim, o que eu teria que fazer? Eu teria que ficar pegando peça por peça, comprando peça por peça pra poder tentar identificar qual era o problema dela, né? Então eu vou mostrar ela pra vocês aqui agora, né? E já vou funcionar ela pra mostrar pra vocês. Já falo também as peças que a gente trocou pra fazer a moto funcionar. Olha aqui, galera. Então, rapaziada, no outro vídeo, como eu mostrei pra vocês, né? Ele virava a chave dela aqui, né? E nem sinal, né? Mas agora ele olha ali, ó. Ah, a neutra funcionando certinho, né? O que que era que não tava dando sinal, não tava fazendo a moto pegar? Era aqui a chave de ignição, né? Eu preciso trocar a chave de ignição, né? Colocamos uma chave nova, certo? E agora tá, então, dando contato, dando certinho, né? A parte elétrica dela ainda não funciona, ó. A buzina. É, pisca, não funciona nada, luz alta, nada, nada da parte elétrica. Aí eu não sei se pode ser alguma questão da parte aqui dos relés dela, como falei pra vocês, do estator, não sei, que pode ser do chicote, não sei o que tá acontecendo que não tá funcionando elétrica, né? Mas essa é uma outra parte que eu vou fazer. Então, as coisas mais difíceis que era fazer ela funcionar. Então já tá filé, tá funcionandinho, tá bom, né? Agora vamos por parte fazendo arrumando ela, né? Aí o que que o cara fez, cara? Gastei pouquinho, né? Gastei 113 pila, na verdade, né? Que foi na chave de ignição aqui do que a gente trocou e colocou mais uma pecinha que eu falei para ele que eu tinha lavado aqui o tanque, né, por dentro com gasolina para tirar aqui a ferrugem que tava muita ferrugem dentro. Aí eu passei pro mecânico, ele teve a ideia e falou para mim, ó, já que tava com tanta ferrugem assim no tanque, né, vou colocar um filtrinho aqui, ó, antes do carburador, ó. Agora tá filé, tá chique, ó. Agora se vir sujeira para ela aqui, ó, não vai pro carburador, o filtrinho vai segurar. Ele falou, acho que acompanhar o filtro, né? Quando estiver andando com a moto depois para ver que estiver funcionando, né? A gente vê se for sujeira para ele, troca o filtro de novo. Mas um ou dois filtros que trocar já fica bom, já não precisa mais. Ele falou, mas eu acho que eu vou manter sempre o filtrinho nela aqui, né? Ele me passou também que a hora que for parar a moto, colocar ela desligada aqui a parte da gasolina, né? Tá ligada aqui, tá no on porque eu tava funcionando a moto agora há pouco, né? Então, essas são umas coisas que já deu certo. E a outra coisa que eu tenho que fazer, que eu ia mostrar pra vocês, é a minha ideia, né? Era pegar aqui, tirar esse aro aqui, ó, e limpar ele, lavar bem ele certinho, pá, deixar bem brilhosinho, né? Mas aí meu irmão falou que ele lembrou que esse aro aqui tá estragado, tá furado na verdade, né? Então não compensa mais eu pegar e arrumar esse aro. Ele tá furado bem aqui assim, ó. É que tá pra baixo ali no movimento aí a moto, mas ele tá um buraco aqui. Então não adianta mais, o aro já foi pra fita, já era, estragou. Vou ter que tirar esse aro aqui, tirar esse freio a disco, pra ver se tá bom esse freio aqui também, né? Esse freio a disco, se estiver bom, levar na oficina pra ver, comprar um aro que seja compatível com o freio a disco, já colocar um pneuzinho e colocar na moto. Aí já vou poder conseguir, podendo movimentar melhor ela, conseguir andar com ela. Aí fica mais fácil para levar na oficina ou outra coisa, né? Agora vou pegar e mostrar ela funcionando para vocês aqui. Não sei se eu vou conseguir, né? Aqui com uma mão só. A gente mexeu na lenta dela ali. Deixa eu arrumar aqui o afogador. Deixa lá. Afogador puxado, ver se eu vou conseguir ligar com uma mão. Se eu não conseguir ligar, eu peço para alguém vir gravar aqui enquanto eu dou a partida nela, porque com uma mão é difícil, né? Deixa eu tentar até subir na motoca aqui, galera, pra ficar mais fácil. Olha aqui, vamos ver se vai dar boa. Tô sentado no. Vamos ver. Tomara que dê certo. Aí, ó. O barulho tá estranho, galera, é por causa do afogador, né? Deixa eu só tentar baixar o afogador com uma mão só. Vou colocar aqui, pra gente ver se vai dar certo. Aí, galera. Motinho funcionandinho agora, ó. Aí, ó. Barulhinho dela sem filtro, né? E com o escape furado do jeito que tá. Mas, ó, ela agora funcionandinho. Agora é mais simples, mais fácil pra gente dar continuidade no projeto, né? Ó, ligar ela aqui.
que eu tava pensando? Esse escapamento aqui, eu capaz vou até usar ele mesmo, né? Não vou tirar ele, vou limpar bem certinho, deixar ele bem limpinho, tentar deixar o máximo brilhoso ele, né? Deixar bem massa. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o filtro nela de novo. Eu acho que com o filtro não vai ficar tão barulhento esse escapamento, né? Não precisa gastar com o escapamento. Beleza? Valeu, galera. Falou e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.